balanço. O balanço que se faz no Instagram, pronto, agora vai ter efeito já a partir de hoje, porque o último comboio que se vai realizar de Évora para Lisboa é o este hoje às 19 horas. Portanto, não vai haver mais comboio nenhum, nem para cá. O último comboio deveria chegar aqui às 20 horas e 25, já não se efetua, devido já aos efeitos da greve, e aquilo, as previsões que há é que durante o dia da manhã não irá haver qualquer comboio. As razões, portanto, são, e é na generalidade do que se passa com os restantes trabalhadores do país, é, portanto, contra a redução dos postos de trabalho no setor ferroviário, que tem sido bastante acentuado nos últimos tempos. Portanto, é pelo roubo dos salários que nos estão a ser feitos, tal qual como outros trabalhadores, e contra encerramentos de troços de linhas, tirando assim o transporte para as populações que isso. Que seria de utilidade para as populações, como no caso, agora recentemente, já este ano, em que foi fechado o troço de transporte de passageiros entre Beja e a Foncheira.